A cidade é o lugar onde a gente nasce e cresce e define nossa identidade. Estas crianças têm 10 anos. Elas nasceram em Guarulhos em 2003, no ano em que aconteceu a primeira conferência da cidade. Foi a primeira oportunidade para planejar Guarulhos de forma coletiva. E centenas de pessoas participaram das discussões sobre o que a nossa cidade deveria ser para crescer. A cidade é a soma do nosso trabalho com os nossos sonhos. Vieram a segunda, a terceira e a quarta conferências. E Guarulhos mudou muito. Ganhou um plano diretor que orientou o crescimento físico e o desenvolvimento social. Ganhou uma nova geografia e mais humanidade. Na periferia, surgiu um hospital. A velha fábrica virou lugar de produzir cultura. O terreno baldio virou escolas, UBSs. O Centrão ganhou revitalização. A moradia popular virou direito, virou lei das ex e a favela virou bairro. É uma vida digna que eu tenho agora, um lar para minhas filhas, que eu sempre sonhei. É uma coisa que, assim, que eu sempre tive vontade de ter uma casa digna. E hoje eu tenho, graças a Deus. Obras viárias importantes redesenharam os caminhos de ida e de volta. Com bilhete único, novos terminais, um novo sistema de transporte. Foi uma grande vantagem para quem trabalha, quem vem da periferia, se desloca de um local distante. Eu economizei R$ 158,00 mensal. O novo zoneamento deu rumo para o desenvolvimento econômico e para a ocupação da cidade. E ela se ergueu para o alto. O bairro teve atenção e virou cidade, com serviços, bancos, shopping e até universidade. Aqui tudo tem. É shopping, é banco, hospital. Tudo. Quem imaginava que aqui no Pimenta, no Bom Sucesso, ia ter um shopping? O Presidente Dutra tem praticamente 99% de suas ruas asfaltadas. Escola. É, Hospital Pimentas. Agora com o novo céu, achei super legal. Asfaltou bastante rua. A saúde melhorou muito. O terminal aqui. Guarulhos discutiu o desenvolvimento urbano e agiu para descentralizar os investimentos públicos. Melhorou o aspecto de urbanização da periferia em geral. A cidade fez sintonia com o Brasil, acelerou o crescimento, multiplicou as obras e os empregos. Um viaduto subiu da terra e quilômetros de redes baixaram na terra. Hoje, já levam quase metade do esgoto produzido na cidade para as novas estações de tratamento. Os céus ampliaram a noção de educação, de cultura e esportes. A cidade é lugar de encontro, de diálogo, de muita conversa. As obras e as mudanças que acontecem na cidade não são decididas apenas nos gabinetes do prefeito, dos secretários e dos vereadores. Guarulhos tem mania de democracia participativa. Os conselhos de desenvolvimento urbano, do orçamento, da habitação e dos diversos setores. As plenárias populares e as conferências. Todas as ações mais significativas que aconteceram em Guarulhos nos últimos anos foram decididas com os moradores. A cidade é o lugar onde o passado se emenda com o futuro. Guarulhos ganhou moral em âmbito nacional. É a oitava maior economia do país. Tem cerca de 1.300.000 habitantes. Mais de 2.700 indústrias. Mais de 20 mil microempreendedores individuais. E uma frota de mais de 540 mil veículos. Em 10 anos, o número de domicílios cresceu 36%, passou de 291 mil para 395 mil. E Guarulhos desempenha papel decisivo na interlocução com os governos estadual, federal e na integração regional com os municípios vizinhos. Foi assim na definição das obras do Rodoanel, a ampliação do aeroporto, o trem metropolitano e o de alta velocidade, a ampliação da Avenida Jacu Pêssego.
Nesses últimos 10 anos, as várias conferências ajudaram a definir o rumo de Guarulhos. Um plano diretor, uma cidade mais planejada, mais organizada. Pensando a cidade, planejando a cidade, definindo as obras de mobilidade urbana, definindo as obras de saneamento, definindo as áreas para construções de novas moradias populares, nós estaremos construindo uma cidade cada vez melhor. A cidade é a soma dos gestos cotidianos e de todas as nossas intencionalidades. 10 anos é tempo curto e rápido. Já estamos crescidos e vivemos um momento único da história de Guarulhos e do Brasil. Queremos Guarulhos cada vez melhor e sabemos que as decisões de hoje interferem na vida dos que virão depois. Porque a cidade é o lugar de encontro das gerações. O tempo novo é de mobilidade física, virtual e social. Movimento acelerado que impacta a cidade e traz risco de caos e desarranjos, mas também de oportunidades para crescer de forma diferenciada e sustentável. Se muito vale o já feito, é preciso cuidar do que virá. É preciso repensar a cidade para os próximos anos e para além do próprio umbigo. Atualizar o plano diretor. Decidir as ações que levam ao bem comum e que ligam o presente ao futuro. Quem muda a cidade somos nós.